dos quadrinhos para os cinemas, o filme Mulher Maravilha é um dos destaques deste mês. A história conta como Diana Pryce, conhecida como a Princesa das Amazonas, se tornou a heroína mais poderosa do mundo. Ela voltou, com uma história diferente e um novo ator principal. Tom Cruise lutará com uma antiga rainha que foi mumificada. Ela desperta nos dias atuais, com uma maldade arraigada e com o desejo de destruir o mundo, no filme A Múmia. Baywatch estreia nas telonas com um grande elenco. Entre as estrelas estão Dwayne Johnson e Zac Efron. No filme, eles são salva-vidas, mas terão de lutar contra uma conspiração criminosa que pode ameaçar o futuro da baia. Alguma coisa picou em mim? É só a gordura de um homem morto. Gordura necrótica líquida. Quer parar de frescura? Já chega, tô saindo! Após o sucesso nas livrarias, Tudo e Todas as Coisas chega aos cinemas. O longa conta a história de uma menina que vive isolada em casa, devido aos seus problemas de alergia a tudo que se possa imaginar. Mas sua rotina pode mudar ao se apaixonar pelo seu novo vizinho. Camila Morgado e Murilo Benício interpretam um casal humilde que acaba enriquecendo após criarem um molho de tomate que virou sucesso nacional. Os anos passam, o relacionamento complica e os dois entram em um pé de guerra na comédia nacional Divórcio. Após o sucesso na TV, Larissa Manoela estreia nas telonas. A atriz interpretará a Bia, uma menina que está prestes a comemorar seus 15 anos com uma grande festa. Porém, ela não tem muitos amigos para convidar ao evento e contará com a ajuda do pai e de seu melhor amigo para consertar a situação no filme Meus 15 Anos. Larissa Manoela, hein? O Círculo conta a história de uma jovem que é contratada por uma das maiores empresas do planeta. Tudo parece perfeito, mas logo ela percebe que seu papel lá dentro é muito diferente do que imagina. O elenco conta com Emma Watson e Tom Hanks. So, mate, is there anything you want to tell us? Um vilão bem-sucedido dos anos 80 volta à ativa. Simultaneamente, um irmão gêmeo malvado reaparece após anos. Gru terá de lidar com tudo isso, sem contar com as trapalhadas de seus minions no filme Meu Malvado Favorito 3. Parabéns!